Nós estamos abrindo esse bloco do nosso programa aqui para fazer o lançamento do residencial Oceane, né, da Plano e Forma, construtora e incorporadora. Está aqui ao lado do nosso João Fernando Lopes e Carvalho. A construtora, ano que vem, completa 33 anos. Eu tenho orgulho de dizer que a primeira gravação que eu fiz com eles foi no Áquila, na Rua Bahia, não é? Em 2006, portanto, já se vão 15 anos. Metade dessa história, o programa faz parte, né? Agora, é uma história que eu não posso deixar de comentar, não é? Ela é a união de três irmãos, né? O João Fernandes, o Antônio Manuel Lopes de Carvalho, a Maria de Fátima Lopes de Carvalho, respectivamente advogado, engenheiro e arquiteta, que se uniram para manter um sonho de família do avô, né, João? É isso mesmo, Pedro. E é uma história que vai completar 33 anos e da qual você faz parte. Sim, você é uma parte importante. É um grande prazer receber você aqui para mais um lançamento nosso, mais um passo, mais um degrau que a gente vai subindo. Uhum. 33 anos, três irmãos, sim. Sim. Você sabe, família portuguesa, né? Um foi ser engenheiro, a outra foi ser arquiteta, o terceiro foi ser advogado, já tinha uma construtora pronta. Sr. João Lopes da Silva. Da Silva, o avô deles, já estrategicamente foi orientando quando pequenininhos, olha, um vai ser engenheiro, outro arquiteta, o outro advogado, realmente cada um na sua área. Foi o grande incentivador, foi aquele que nos colocou nesse rumo e nós somos, nesse sentido, uma empresa familiar, mas eu acho que esse é um bom sentido. Claro. Porque é uma empresa de pessoas que estão aqui presentes, que acompanham os seus trabalhos, que fazem questão de que cada obra, cada projeto seja alguma coisa que nos orgulha. Sim. Não é? A gente costuma dizer que a gente constrói unidades residenciais, etc., mas unidades nas quais a gente gostaria de morar. Sim. E até moramos mesmo, porque o meu irmão é residente em uma dos nossos projetos. Dos o Raul também, nosso gerente comercial também. Então, nós fazemos como se fosse para nós. Nossos compradores, felizmente, sabem onde nos encontrar e a resposta que nós temos dos nossos compradores há quase 33 anos é sempre uma resposta positiva. João, me diga uma coisa, qual é o perfil do comprador Plano e Forma? É o perfil de quem vai morar, é o perfil do investidor? Como é que se desenha hoje o comprador? Por exemplo, que algumas unidades aqui do Oceane já estão comercializadas. Como é que vocês têm analisado aí esse gráfico de compradores, de clientes da empresa? Majoritariamente são famílias, são compradores que vêm para constituir a sua residência. Veja, nós estamos falando aqui de unidades residenciais de dois dormitórios, duas suítes, com 86 metros quadrados. Que hoje é uma metragem bem ampla, excelente. Né? E vai até 132, né? E temos unidades de três dormitórios com 132 metros, isto de área privativa. Sim. Quer dizer, são apartamentos, claro, que há também investidor, que há também pessoas com outros interesses, não é? Até apartamentos de veraneio, isso acontece na cidade, não é? Pessoas de outras cidades que vêm aqui nos procurar, isso também é comum. E a maior comprovação do sucesso, da excelência de trabalho, dos empreendimentos da Plano e Forma, é que a gente tem praticamente todos eles com 100% vendido. Nós temos algumas unidades no Cristalos, né, que é o mais recente, anterior a esse, e evidentemente esse que está lançando agora, né, Oscar? Sim, mas do Cristalos realmente temos poucas unidades, felizmente. Que é aqui pertinho, na Rua Ceará, né? E meio, na Rua Ceará. E aqui nós já temos uma porcentagem significativa de unidades vendidas. Nós lançamos também há pouco tempo, mas já tínhamos aqui alguns interessados que já tinham vindo para nós fazer cadastro, etc. E olha, a resposta tem sido muito positiva. E fica a dica, exatamente, né? Porque esse é o momento de investimento, por alguns motivos eu mencionar, vou elencar alguns deles, a gente nem tem tempo para elencar todos eles. Um é essa questão da retenção aí, né? A taxa Selic subiu,
mas os financiamentos têm sido aí, têm mantido, né, a taxa Selic anterior, que era de 6,75, né, ela foi para 7,75, se não me engano. Mas os bancos, a maioria dos bancos tem mantido essa taxa Selic. Vocês têm financiamento da construtora também, não tem, doutor João? Nós temos financiamento da construtora, temos planos facilitados para o comprador. Claro, quem chega antes, né, quem compra ainda nesse momento da planta, consegue ter um perfil de pagamento mais alongado, mais conforto para espalhar esses pagamentos. Esse era um outro argumento que eu ia elencar, que é exatamente a questão, não só de ter ali uma negociação melhorada, você está comprando na planta, como também de ter um leque de opções melhor, né? Os apartamentos têm mais apartamentos à disposição, né? E tradicionalmente a gente não pode, enfim, fazer disso uma promessa, mas tradicionalmente quem compra na planta tem uma valorização no momento em que o imóvel é entregue. Já existe uma valorização. É normal que isso aconteça, portanto, também é uma perspectiva interessante para quem quiser investir. E como eu acompanhei de perto, né, o Platino desde o lançamento, depois do lançamento decorado, depois da entrega das chaves, é um sopro, né, da hora. A gente está vendo aqui o início, daqui a pouquinho está marcado, a data prevista é junho de 2024, não é isso? É isso mesmo. Normalmente acaba, né, aqui também, sem querer fazer elogio em boca própria, mas a gente nunca atrasou. Então, esperamos que aqui a gente também não atrase. Você vê que aqui a obra já está em andamento. Né? E deixa eu dizer uma coisa que é importante. Aqui nós temos, sim, aqui ao lado, a portinha aqui ao lado da obra, você logo vê que tem sinalização do nosso stand de vendas. E é um stand de vendas que também nos deixa muito felizes, porque contou mais uma vez com a participação da Mel Baidar. E isso nos dá uma certeza de que a gente vai trazer um produto para o nosso comprador com materiais atuais de mercado, porque a gente sempre tenta comprar o melhor, mas o construtor às vezes fica desatualizado. Cada um na sua, né? Não é? Agora, a Melba não fica. Olha que satisfação poder conversar e reencontrar minha amiga Mel Baradares Aidara, que é responsável por toda a escolha, né, de revestimentos, materiais, mobiliário. Enfim, a Melba faz parte aí do grupo mais importante, né, de criação dos empreendimentos da Planiforma. Esse é o quarto empreendimento, né, Melba? Com a Plano? Sim, muito bacana, né? Não é? A gente estava conversando há pouco a respeito disso e eu fico muito feliz de estar pela quarta vez participando desse super empreendimento, em toda a escolha de materiais, desde o comecinho da obra, materiais para fachada, materiais internos que a gente já está começando a selecionar, então é muito bom, né? Muito prazeroso isso. Vamos enumerar então, né? O Lumina, o Platino, o Cristalos e agora aqui o Oceane, né, que está sendo lançado. E você estava falando, né, dessa questão deles priorizar a questão da qualidade, comprar marcas renomadas e tal. É uma estratégia extremamente inteligente, né? Porque não dá problema futuro, né? E por isso existe uma fidelização muito forte, né, dos clientes da Planiforma com os prédios que eles lançam, com os empreendimentos que eles iniciam, né? Porque quem compra indica, quem já comprou de repente compra outro. Porque sabe que não dá problema futuro, né, Melba? Acho que é um investimento que vale muito a pena, certeza, né? Com certeza, sem dúvida. Eu super indico até pessoas que eu conheço que estão procurando algum apartamento novo. O acabamento é impecável. Eles têm essa preocupação. E que eu acho bem importante, que eu sempre menciono até para pessoas que eu conheço, é assim. A construtora, eles são daqui. Mel, me diga uma coisa, e com relação à parte imobiliária, a gente já tem, né, as maquetes eletrônicas, estou colocando no ar algumas delas. Vou te fazer uma pergunta capciosa, difícil. Qual aquela daquilo que você já escolheu, porque já tem coisa projetada, né? Qual aquele ambiente que te agradou mais? Eu acho que o salão de festa é sempre o ambiente mais agradável, é? Mais gostoso, que é o maior, inclusive, que você pode estar reunindo as pessoas. O fitness também, a academia, eu acho que ela vai ficar. Tem uma característica bem legal que a gente também trocou ideia nesse projeto, que é como ela está próxima à piscina, né? Então, as pessoas que vão à academia vão ter uma parte dessa academia, vai estar voltada para a piscina. Então, você vai ter essa visão muito gostosa para poder estar apreciando lá fora. Então, suar e transpirar um pouquinho. Ele para depois, né? O ar-condicionado, um mergulho, e depois você, né, vai lá fora dar um mergulho, exatamente.
Então os ambientes estão bem, bem gostosos. Eu ia chamar, eu vou colocar na hora essa imagem, da sala de espera, do ambiente de espera da sauna, que está belíssima ali, aquela também. Maquete, né? Tem uma... uma elegância, um aconchego, né? É difícil, Pedro, porque a gente, quando pensa, né, a gente pensa como um todo. E eu acho que cada ambiente do Oceane foi desenvolvido com muito carinho também, sabe? E o que é mais bacana de tudo é porque, como eles, a gente já está no quarto empreendimento e existe uma total confiança, é tão bom trabalhar assim que você tem uma total liberdade de pensamento, de expressão, e a construtora, o pessoal, sabe, abraça isso e confia no seu trabalho. Então, acho que tudo flui muito bom. É muito bom trabalhar para eles, então é muito prazeroso pensar em tudo que envolve. E agora sim, vamos conversar um pouquinho mais sobre os detalhes aqui do Oceane com Raul Tadeu Moreira da Rocha, gerente comercial. Lá se vão quase 20 anos de Planiforma, né, Raul? Graças a Deus, né? 20 anos, uma parceria duradoura, tá certo. E olha, quando a gente vê, todas as vezes que eu conversei com o Raul, seja no ar, gravando, seja fora do ar, eu já conversei com ele muito mais fora do ar, ele está sempre com essa expressão de felicidade, de alegria. Quando o gerente comercial está com essa expressão, é dizendo que realmente as coisas estão indo muito bem. O prédio tem um projeto maravilhoso, né? As plantas, né, são muito confortáveis, né? Ambientes amplos. Nós temos 4 apartamentos por andar, sendo que os 2 da frente são de 3 dormitórios, uma suíte privativa, uma característica diferente, que são 2 suítes americanas. Né? As suítes americanas são quando compartilha, né? 2 quartos compartilham uma suíte. Você tem um banheiro entre os 2. Sim, 2 quartos compartilham uma suíte. Exatamente. Um banheiro. Nós temos aqui unidades de 86 até 132 metros quadrados, que são amplos, né? Exatamente. Os de 3 dormitórios, né? Com essas 132 metros quadrados. E os de 2 suítes, com lavabo, terraço gourmet. Ambos têm terraço gourmet, com 86 metros quadrados. Né? Plantas. Bem distribuídas, né? Ambientes mega agradáveis, visibilidade a mesma coisa, estamos aqui a 1,5 quadras da praia aqui na Rio Grande do Norte 79, né? E evidentemente aí a outra parte, que é padrão nosso, damos essa ênfase, né, para a parte também mais ecológica, utilizamos água de chuva para água de reuso. Sim, né? Para limpeza das áreas comuns do prédio. Né? Nós temos depósitos para lixo orgânico, lixo reciclável, né? Além dos outros itens, né, gerador de energia, né, de individual de água, gás, né, o apartamento em si, né, ele tem toda a infraestrutura para aquecedor de passagem. Né, terraço técnico para split, né? Split, toda a infra para split também. Né, nós entregaremos a fechadura biométrica nas portas sociais. Nos banheiros, por exemplo, faremos nicho, que todo mundo adora, né? Fazer um nicho no banheiro. Aí, então, já será entregue com seu respectivo nicho, porque aí você não precisa quebrar. É uma outra comodidade também. A área de lazer, ela vai ficar na cobertura, e isso também é uma prerrogativa que nem todas as construtoras abrem mão, muitas vezes querem vender a cobertura, né? Exato, até para que possam capitalizar melhor, né, o empreendimento. E vai permitir aí um visual maravilhoso da região, que a região é muito privilegiada. E eu queria que você falasse dos itens de lazer. Então, a gente sempre, né, opta em fazer a área de lazer na cobertura, porque é o espaço mais reservado. Né? E aí dá direito a todo mundo frequentar, a todo mundo. Então a nossa área de lazer realmente ela é completa. Né? Nós temos piscina, que fica de frente aqui para o Rio Grande do Norte, um espelho d'água, fitness. Espelho d'água com as preguiçadeiras ali no espelho d'água. Só de olhar dá vontade da gente. Um belo conforto. E uma área de solário realmente muito boa. Né? Temos a sauna úmida, com sala de descanso, fitness, espaço kids. Né? Nós temos um espaço... além do salão de festas, com espaço gourmet, churrasqueira, né? E além disso, nós temos o espaço co-working. Essa é novidade, né? É novidade. Tanto de 2 suítes quanto de 3 dormitórios vão ter 2 vagas de garagem? Todos eles, né? Então, as plantas são bem privilegiadas e, graças a Deus, o prédio está tendo uma ótima aceitação. Convido
as pessoas interessadas, né? Através desse programa de grande audiência. Muito obrigado, muito obrigado. A visitarem o nosso estande de vendas aqui na rua Rio Grande do Norte, número 79, bem ao lado da obra, para ver as plantas, analisar com mais cuidado, ver a perspectiva. Sim. E também todos os outros itens. Sim. De acabamento que nós temos. Can I feel you creeping?